vocês, mas eu acabei fazendo e depois que me toquei que eu poderia ter feito para mostrar. Tá vendo aqui, gente? Eu resolvi colocar minha composteira aqui. Isso aqui é um pezinho de aipim. Então vou rever aqui para vocês verem. Olha aqui, ó. Vendo? Batata, casca de mamão, quer dizer, batata não, casca de batata, várias coisas, tá vendo? Aí eu coloquei aqui, agora a gente vai cobrir com essas folhas secas. Daqui a pouco isso vai estar sendo transformado em terra. Quando você pensa que não, você vê terra mesmo, gente. É a melhor coisa que tem para plantar as nossas plantinhas. Então, se você tiver um cantinho aí perto, aí no seu quintal, você pode fazer isso no chão mesmo. Eu tô fazendo aqui dentro desse canteiro. Eu acho até que eu vou começar a fazer, a preparar esse adubo, essa terra orgânica aqui dentro desse canteiro, até onde der, porque eu plantei aqui também abóbora e tá tudo misturado, né? Aqui a gente tem abóbora, a gente tem batata doce. E a gente tem aipim. Então vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Tudo junto, misturado. Aí, gente, acabei de colher. Eu tenho aqui um pé de goiaba, né? Uma goiabeira. E tá começando. Bom, aqui não, esse aqui é acerola. Mas ela tá começando a dar fruta. Tá com bastante brotinha. Ela tá aqui, ó. Vendo? É uma goiabeira antiga que eu tenho aqui. E ela dá uma goiaba maravilhosa, goiaba vermelha. Ela tá bem por cima da acerola. Nós, nesse final de semana, nós fizemos uma poda na acerola. Não ficou uma poda tão boa, tão perfeita, porque nós não tínhamos uns instrumentos, essenciais, né? Que é a serra. Enfim, nós cortamos aqui da maneira que, com o instrumento que a gente tinha, né? Com o material que a gente tinha. Meu marido levou dois tombos, a escada quebrou na hora que ele estava fazendo. Eu estava até filmando no início, mas nesse momento eu não estava filmando. Mas ele caiu. Aí no outro dia de manhã ele veio sozinho novamente para fazer, terminar a poda e caiu de novo. Mas graças a Deus ficou tudo bem com ele. Ele não se machucou, não. Sentiu um pouquinho de dor, né? Muscular normal. Mas ele tá bem. Mas então, aí o que eu queria? O que eu queria era tirar. Eu vou fazer um zoom para vocês verem. Aqui, ó. Esse galho aqui de cima aqui é o galho que está com aquela copa bem no alto, justamente atrapalhando. Eu poder estar fazendo a colheita, né? Colher as goiabas. E, enfim, era justamente essa que eu queria tirar e não foi possível. Porque a escada quebrou e a gente não teve como tirar. Mas em breve a gente vai estar fazendo isso. Vamos estar arrumando uma escada aí e vamos estar cortando, fazendo essa poda da acerola. Porque agora ela entrou em dormência, não tem flor, não tem fruto. E vamos podá-la para poder ela ter força para agora nesse outono ela vir, outono não, nessa primavera ela vir florindo e dando para a gente o fruto maravilhoso que é a acerola, né? Perfeito. Olha isso aqui, pessoal, que eu acabei de comprar. Quer dizer, acabei de comprar não, né? Já tem um tempinho que eu comprei. Olha que lindo, gente, esses vasinhos pintadinhos à mão, né? Um amigo meu que vende, eu comprei com ele. Olha que coisa linda. Eu optei por esses vasinhos porque ele tem, as costas dele é reta e ele também tem esse furinho aqui, ó. Esse furinho facilita na hora de você colocar. É só você pregar um preguinho e esse preguinho você enfiar aqui e segurar a plantinha. Olha que lindo, gente. Vai ficar lindo, né? Eu ainda não sei qual vai ser a plantinha que eu vou plantar aí. Se vão ser suculentas, se vão ser flores. Eu ainda não sei, não sei. Mas é isso. Queria compartilhar com vocês isso também. Eu vou estar agora semeando algumas sementes, de alface, de
pepino. E eu vou estar mostrando para vocês aonde eu vou fazer essa semeadura dessas sementes. E a gente vai estar acompanhando o desenvolvimento, o crescimento dessas sementes. Vamos lá. Oi, gente. Olha só. Vocês conhecem a gérbera? Olha aqui, gente. Que coisinha linda. Ela tá abrindo ainda. Então, eu tenho aqui dois botões, né? Essa gérbera eu comprei no mercado Carrefour. E eu não dei muita importância não, né? Assim, não acreditei muito nela. Eu achei que ela ia morrer depois que a flor morresse e que ela morreria como outras plantas que eu já comprei no Carrefour. Mas não, gente, olha, ela já floresceu várias vezes. Eu já consegui fazer uma segunda muda dela, tá vendo? Isso aqui também é. Ela tem uma flor linda. Eu vou colocar aqui a imagem da flor para você ver, tá bom? Aqui, gente, eu vou estar agora semeando essas sementes. Vou mostrar para vocês. Eu não vou mostrar, filmar, eu fazendo, colocando as sementes ali naqueles buraquinhos. Tá vendo? Já fiz todos os buraquinhos. Porque você sabe como é que faz isso, né? Mas eu vou estar mostrando pra gente poder estar acompanhando o crescimento. Eu vou plantar aqui alface lisa, ou alface mimosa, que eu amo. Inclusive, essa aqui é alface mimosa. Eu vou estar plantando alface lisa também, alface mimosa roxa, é a mesma dessa, só que roxa, repolho 60 dias, eu já havia plantado repolho, mas não vingou, não foi adiante, não sei o motivo, couve, brócolis e também o pepino. O pepino eu tenho ele plantado aqui, mas olha como é que ele tá. Eu vou ter que tirar mesmo, tem alguns pepinos ali, tá vendo? Tô dando pra vocês verem, ó. Eu vou ter que tirar, tem um pepino aqui, ó. Então é isso, pessoal. Vamos começar a fazer a nossa plantação aqui. Vocês comigo? Vamos. Gente, nós vamos começar com a alface mimosa. Eu vou mostrar para vocês aqui, olha. Olha a semente. Parece um alpistezinho, gente. É muito pequenininho. Então, em cada covinha dessa daqui, você vai colocar 3 sementes. Tá bom? Então, gente, eu já coloquei semente. Coloquei ela nessas 2 fileiras aqui. E mais 2 aqui. Eu coloquei mais de 3 sementes, tá? Porque como ela é muito pequenininha, elas vão crescer tudo juntinha e a gente faz a separação das que crescerem mais rápido, das menores. No geral, gente, eu acabo aproveitando todas. As mais pequenininhas eu deixo e vou replantando em outro lugar, enfim. É muito difícil desperdiçar mudinha. Todas elas eu aproveito, tá bom? Agora eu vou estar fazendo essas 2 aqui da alface mimosa roxa, tá bom? Vou tampar. Aí você tampa assim, ó. Só joga a terra por cima. Tá vendo? Nada de muita terra. Essa terra já tá adubada. Ela já está molhada. Eu não vou molhar mais. Eu já molhei bastante. Vou deixar pra molhar amanhã. Entendeu? Assim que você faz. Vai tampando os buraquinhos. Tudo certinho. Aqui já tá semeada. Agora nós vamos fazer essa daqui, tá bom? Bom, gente, já coloquei sementinhas. Vou tá tampando. Como ensinei pra vocês. Assim. Bem simples. Não sei se vai dar pra vocês enxergarem. Olha lá a sementinha. Viu? Não precisa ser uma cova muito funda para facilitar a germinação da semente, tá bom? Agora eu vou estar finalizando essa outra parte aqui. Vou estar fazendo com a alface lisa e os demais sementes que eu já mostrei para vocês, tá bom? Aí a partir de então eu não vou fazer mais filmagem não. Vou terminar só mostrando para vocês o canteiro pronto. Tá legal, gente? Vocês conhecem a semente do repolho? Olha só que interessante. Ui, são várias bolinhas.
Eu vou estar colocando aqui na cova, aí eu vou estar fazendo assim, vou estar colocando 3 sementes, tá certo? Então, pessoal, acabei de colocar as sementes, foram todas elas, eu resolvi colocar um pouquinho mais. E aqui na semente do pepino, eu coloquei uma semente em cada covinha, tá vendo? Então, só coloquei uma. Quem vingar, vingou. Se vingar, vingou. Então, a gente vai tampar aqui, tá? Vamos aguardar, acompanhar juntos o desenvolvimento das nossas sementes de alface lisa, alface mimosa, de pepino, de repolho, de brócolis. E a gente vai estar acompanhando, tá bom, pessoal? Eu quero agradecer vocês, vocês terem acompanhado, me acompanhado nesse vídeo. Tá bom? Um beijo no coração de vocês. Continuem compartilhando, continuem dando like, continuem fazendo comentários. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem perguntar alguma coisa, fiquem à vontade. Beijo no coração de vocês. Que Deus continue abençoando cada um. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijo.